Fala, meus amigos, belezura? Vocês estão bom ou não bom? Ufa, como nós começa aqui, ó. O chinelo. Ai, tô atrasado com os conteúdos. Deixa eu fechar a porta do quarto aqui. Agora, o que nós vamos fazer? Nossa senhora. Hoje faz. Hoje é dia 9, né? Então, dia 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, faz 6 dias que eu fiz a cirurgia. Vou falar um pouquinho, que tem bastante na pergunta de que foi a cirurgia. Como tá a recuperação, rapaziada? Os primeiros dias foi tranquilo, velho. Não doía nada, nada. Não sei se é o efeito dos remédios que eles deram lá, que são bem fortes. Tomei medicação intravenoso, esses trem, então ajudava. Ou se a dor agora é porque eu exagerei e fiz merda. Que nem eu não podia pegar peso, nada, peso zero. Fiz a cirurgia na quinta, na sexta-feira eu peguei aquela corrida pra Alá, gente. Na Geórgia. Puta merda. Esqueci o nome do lugar, bicho. Deixa eu ver se meu outro celular tá aqui. Mas também não tinha como recusar, né, rapaziada? Primeiro, eles passaram um dia me mandando mensagem, corridas de 100 dólares, de 150, de 200. Aí, Atlanta. Eu vou mostrar pra vocês. Malandro. Aí depois eles mandaram uma de 2.222,58 dólares. Nessa aí as pernas já. Eita porra, 2 mil dólares. Eu fiquei pensando um pouco. Caramba, será que eu vou? Aí eu falei, ah, mano. É leve, porque eu já sabia o que que era. É sempre a mesma coisa quando é essas ordens. Distante. Que é os. Eles chamam de. Ordem de clientes especiais, ordem especial. Aí beleza, aí eu peguei. Fiquei meio assim. Aí depois eles falaram: esse cliente disse que tem uma outra máquina lá que precisa voltar para Massachusetts. Aí eles falaram: você quer pegar ela? Eles nem colocaram no sistema lá, como por exemplo, eles enviam um SMS para você aceitar a corrida. É como se fosse uma transportadora, né? O meu registro com eles é como uma empresa, uma transportadora. Aí normalmente eles te manda o SMS falando que tem corrida tal para tal lugar. Aí você abre ela para você dar o seu lance para pegar a corrida. Eu vou sentar aqui que o Léo tá enchendo o pneu do carro. Ai, para você pegar a corrida. Só que nesse caso eles não fizeram isso. Eles perguntaram primeiro para mim se eu já queria voltar com essa máquina, porque eu ia deixar no mesmo lugar. Normalmente os aplicativos faz assim, não interessa se você vai estar tá lá, se vai ter alguma coisa para voltar, não. Normalmente eles pegam, jogam no sistema, quem pegar volta. Aí eles, por SMS mesmo, pela conversa pessoal, o contato, sem ser o contato de que faz a que me envia as corridas pra companhia, eles já fizeram contato direto pelo SMS. Tem lá, você quer pegar de volta? Aí a gente adiciona mais 2.222,85. Eu falei, com certeza. Como é que eu recuso? Eu já ia voltar para cá de todo jeito. 2.222 para mim já era bom. Que pelos cálculos das contas que eu já tenho na cabeça, já paga a minha ida e minha volta. Tira um bom lucro aí em cima. Aí eu vou voltar ainda já com outra já de mais de 2.000 e pouco. Falei, pô, não tem como recusar um trem desse não, cara. Eu ia me remoer pelo resto da vida. Aí posso, ó, para vocês, eu mostro aqui, ó. Mês de agosto, apenas duas corridas, foi o que eu fiz esse mês. E esse foi o valor que me pagaram por duas corridas, 4.445,43 dólares. Apenas duas corridas, uma que eu peguei descendo para lá, para levar, e a outra voltando. E eles me deram total liberdade para fazer, eu só tinha que manter eles atualizados, onde eu tô, parei para comer, parei para descansar, então não ficar me acelerando com o horário. Aí foi o seguinte. Eu peguei essa ordem na sexta. Eu saí daqui sexta tarde. E voltei. Cheguei aqui segunda de manhã. Porque na sexta eu saí, fui lá.
Fui diretão, cheguei lá no sábado. Aí eu fui, descansei à noite, parei pra comer tudo. Aí eu encontrei com eles lá sábado, por volta das 3 horas da tarde. Então deu mais ou menos um dia daqui pra lá fazendo. Dava 18 horas direto. 17 horas direto, na verdade. Então eu levei uma média de 20, 23, 24, 25 horas. Fazendo as paradas, descansando por conta da cirurgia, né? Aí beleza. Descarreguei ele. E esse outro pedido era para carregar no domingo às 3 da tarde, para você ver o tanto de hora vaga que eles me deram de uma corda para outra. Eu era para o outro dia para me carregar, mas eu cheguei lá no sábado. Já estava lá disponível, então já peguei, já carreguei, tirei foto e falei com o suporte: ó, eu já estou com um pedido, o cliente já me entregou, mas eu não consigo iniciar por causa do schedule que está para amanhã, às 3 da tarde. Eu posso já iniciar ou vou ter que esperar até amanhã? Aí eles falaram: não, se o cliente já te entregou, a gente já inicia. Então eles já foram lá no sistema, já colocaram, já liberaram. Já aqui que estou com a corrida aqui, ó. Salvo os Cambridge, aí, ó. Não para. Duas corridas disponíveis. Uma de 22 dólares, 24 milhas, está pagando muito pouco. E a outra de 18 dólares, 15 milhas, também está pagando muito pouco, eu não pego. Eu pego no mínimo 2 dólares a milha, já falei pra vocês. Meus aplicativos é assim. Mínimo 2 dólares a milhas. A não ser que compense, por exemplo, seja uma ordem. Vai me pagar 200 dólares, eu vou andar 100 milhas, 100 e pouco. Mas tem que dar uma média, vai pelo menos 1,50, 1,80 milha. E eu tenho que ir pra um lugar também que não seja ruim, que às vezes eu posso pegar algo lá. Mas a minha média é essa. Se não for 2 dólares a milha, eu não vou. Então, voltando ao nosso raciocínio, eles autorizou já carregar no sábado, coloquei e voltei. Aí voltei na moralzinha, parei para dormir, parei para comer. Chegaria aqui na segunda-feira de madrugada, 1 hora da manhã. Mas aí eu falei com o cliente, falei: ah, porque da outra vez que eu entreguei, na semana passada, uma de 1.700, eu encontrei o cliente lá 1 hora da manhã para entregar. Aí esse aqui, como eu precisava dar uma descansada, eu mandei mensagem: eu poderia vir direto, ele se vira para pegar. Aí eu falei se ele queria que eu entregasse de manhã, ele falou pra ele tava ótimo. Aí foi isso, eu parei pra dormir a 2 horas daqui, no rest area, de área de descanso, que eu já mostrei pra vocês aí como é. E de manhã eu segui pra cá, cheguei aí 8 horas, mandei mensagem pro cliente que eu cheguei e tudo, aí ele mandou uma, ele não tava na hora, já tinha funcionários dele lá, ele foi e pegaram a ordem. Aí, por exemplo, a primeira ordem de 200 e pouco, 2000 e pouco, eu recebi ela, eu já estava no caminho para cá. Eles normalmente pagam às 2 horas da tarde. Então, se você terminou depois das 2 da tarde, eles vão te pagar no outro dia às 2 da tarde. Na verdade, começa a processar. Às vezes já cai ali, às vezes demora um pouco, depende do banco. E essa outra eu terminei na segunda-feira de manhã, então à tarde já estava na conta. Então, eu fiz aí de sexta até a segunda-feira 4.445 dólares só nesse aplicativo. Aí eu fiz umas loucuras aí, peguei, eu já tinha feito umas outras pequenas aí, tudo, que não tinha compensado e foi caindo. Ontem eu recebi do outro aplicativo mais 300, então é uma coisa que vai me ajudar muito. Por exemplo, ah, porra, já fez um mês tudo, mas a minha recuperação total por conta da retirada do cisto vai ser de 4 meses. Então seria muito bom se eu tivesse 100% ainda, né? Mas Deus abençoou. Mesmo assim, não estou 100% para continuar trabalhando e fazer render muito mais esse dinheiro, mas é um dinheiro que vai me ajudar para cacete aos 3 anos. Vai me ajudar para cacete durante esses 4 meses, porque eu vou ter que ficar bem na moralzinha, bem devagarzinho até voltar ao normal. Porque se não fosse elas, eu ia passar muita dificuldade, ia ser difícil. Inclusive agora, se eu parar de vez, vai ficar difícil, porque os custos aqui são altos: aluguel alto, comida, carro, seguro. É muita coisa, então a gente tem que ir administrando. Vou ter que dar um jeito de todo dia pegar uma ordem menos pequena. Ou não vou poder pegar peso nem nada, porque eu já exagerei e já tive sangramento. Mas com uma pessoa me ajudando, e eu pago ela, dou a metade, dou mais, fico com os custos de combustível e tudo, pra ir pelo menos pingando, pra mim conseguir fazer essa recuperação da melhor forma possível. E é desse jeito, rapaziada. Agora vamos ali comprar um molhozinho. Ai, tô parecendo Marajá.
cara aí deve estar parecendo. Coitado, tá parecendo meu empregado, cara. Olha a cara dele, ó. Aí é só. Fechando o serviço, fechando o serviço. Aí, ó. Bichinho me ajuda pra caralho, hein? Filha da puta aqui, ó. Chifruto. Ah, fechando o serviço, passado. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Deus abençoe. É nóis. E até o próximo vídeo. Valeu. Falou.